tensionamento foi tão forte que aí ele puxou a vértebra, por exemplo, desse lado aqui, ó. Dói? Não. E desse lado aqui. Ai, dói muito. Pronto, aqui é um desalinhamentozinho que houve na vértebra. Imagina você levantar de manhã, dormir bem e ao levantar não conseguir mexer o pescoço. Quase assim, não foi? E aí eu tô com uma paciente aqui que chegou com um toscolo muito forte. E aí quando a gente vai colher a história, isso começou depois dela ter terminado um tratamento dentário. Porque quando você organiza a parte dentária, o corpo vai adaptar. E essa adaptação pode ter causado esse problema de torcicolo muito forte, que ela não estava conseguindo girar o pescoço, com muita dor. E aí após as liberações aqui, já está melhor? Muito. Já está mexendo o pescoço. E assim vamos. Nós temos que ter essa mentalidade. Toda vez que você faz um tratamento, seu corpo ele vai sentir as consequências desse tratamento, porque é adaptação. Então, deixar a dica aí para o pessoal que todo torcicolo tem uma fonte. A gente tem que descobrir de onde está partindo essa fonte, de onde está vindo esse problema. Tá bom? Até mais.